Nesse momento, nós estamos aqui tentando e aos poucos estamos nos descobrindo. É muito interessante que atualmente a gente, não sei se está acontecendo isso com você, mas está acontecendo isso comigo, a gente começa a lembrar daquilo que nós fizemos, daquilo que nós sentíamos, e hoje você começa assim, né? Nossa, eu pensava assim, eu sentia isso, e hoje eu estou sentindo diferente, eu estou compreendendo mais, né? Interessante. Ou a gente fala assim, nossa, como o tempo está passando, né? O tempo está passando muito rápido, né? E às vezes você vê as pessoas, né? E você fala assim, nossa, eu já fui assim. Já fui assim. E não adianta a pessoa ser nervosa, ser irritada, querer mudar o mundo e querer mudar os outros. Vocês não fazem essa comparação. A gente, de vez em quando, eu pelo menos de vez em quando falo assim. E antigamente, eu pensava que tudo era sobrenatural, né? Sabe? Tudo era sobrenatural, tudo era mistério. Meu Deus, ó! Aí a gente começa a perceber que nada é sobrenatural. Tudo é natural. E tudo faz parte da evolução. Falando com a espiritualidade, eles dizem, olha, nós estamos tão longe e tão perto de vocês. Né? Tão longe e ao mesmo tempo tão perto. Eles estão do outro lado da dimensão, ou seja, eles estão do lado de lá da matéria invisível. Eles estão do lado de lá da matéria invisível. E nós, do lado de cá, da matéria visível. E interessante que eles deixam também, esses espíritos de luz, eles deixam, vamos dizer assim, os seus afazeres, porque lá nós temos cidades, colônias, enfim. Eles deixam um pouquinho a vida deles, temporariamente, para eles virem em missão para junto de nós, temporariamente, para nos ajudar nessa caminhada, nós que fazemos parte da humanidade desse planeta. Eles trazem para nós as boas novas, porque tudo é bom. Agora, olha que interessante, eles vêm até nós e é difícil, porque eles não podem, vamos dizer, não respeitar o nosso livre-arbítrio. Eles vêm até nós, eles respeitam o nosso livre-arbítrio. Isso é muito sério, porque todos os acontecimentos no processo evolutivo são maravilhosos para nós e para eles também. Eles dizem que quando nós estamos aqui é uma oportunidade única. Sabe por quê? Nós nunca mais vamos esquecer, jamais a gente vai esquecer de que o Pai, ou seja, a fonte de toda a criação que está em nós, nos entendendo, nos estendendo também suas mãos, nós nunca mais vamos esquecer disso. Porque é como se você estivesse acordando de um sonho, despertando e olhando, e começando a se entender, se olhar. Que gostoso é isso! Você começa a sentir que você não é só isso. Você é muito mais do que isso. E olha que interessante. E você não é só isso, mas não é melhor do que ninguém. E você não é só isso, e você não é pior do que as pessoas. Você começa a entender que você é igual. Isso, todas essas informações, esses sentimentos, ora, vem através
desses espíritos de luz. Ora, vem através de nós mesmos, fazendo com que a esperança e a fé triunfem em nossos corações amorosos. Thank you.